それはいつかの未来、どこかの島国、管理 AI に支配された灰色のディストピア。白き鋼鉄のイクスことアキュラの活躍により、暴走した管理 AI は倒され、新たな指導者ブレイドの庇護のもと、仲間たちと穏やかな日々を送るアキュラ。平和となった世界で彼は趣味の研究に打ち込んでいた。研究お疲れ様、アキュラくん、ロロちゃん。せっかく平和になったんだから、もう少しのんびりすればいいのに。まあまあそう言わないで、琥珀ちゃん。戦いの日々が長かったからね。いきなり平和になっちゃって、本人も何していいかわからないんだよ。これでも俺なりにのんびりしているつもりなんだが、それにだ、今研究しているこれは実に興味深い。それいつの間にかアキラ君の手元にあったんだっけ。不思議な話だね。この世界に存在しない素材と技術で作られたライフル型情報端末、キーライフル。どうしてこんなものが俺の元に現れたのか。今は壊れているようだが、これを研究すれば異世界の存在だって明らかになるかもしれんな。ホールだと。エネルギー反応増大、吸い込まれる。うわ、なんだ、一体何が起きた。ご無事ですか。この声は。人間さんだったりするのでしょうか。君は。お初にお目にかかります。私はルルと申します。その姿、君はロボットなのか。E aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, então eu queria para mais um vídeo para vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer essa continuação desse jogo aí, que é um jogo maravilhoso, estilo anime, né? Ele é um pouco não muito conhecido no Brasil, então resolvi trazer a continuação, que eu cheguei a jogar o primeiro jogo aí muitos anos atrás, então essa versão aí é de PC. Tá? Se vocês gostarem desse jogo, eu vou trazer o 3, tá? Ele é um jogo
um jogo estilo RPG e em 2D também. Beleza? Tá, a gente tem ali a quantidade de pontos, temos uma barrinha ali verde, né, de sangue. Usei habilidade, tá? Habilidade demora um tempo para encher, tá? Tá, no momento a gente pula, a gente bate, consequências, tá? É tipo um combo, né? E a gente tem opção aqui de cura, né? Que o droidzinho ali transforma num personagem robótico. Como disse, galera, é um jogo estilo anime, então pra quem nunca viu esse anime vai ficar totalmente perdido. Mas são meio que... Eu não vou falar muito sobre a história porque... se vocês quiserem assistir o anime, né? Vão curtir, mas ele é um estilo futurístico, tá? Beleza, a gente vai ter habilidades também, tá? A gente vai ter habilidades, vai ter poderes. Vamos ver se eu consigo fazer, né? Porque minha manete não é muito boa, não. Beleza. Deixa eu encher meu sangue aqui, porque... A cura, ela não é que ela é infinita, galera, mas ela tem um limite para poder ser usada, tá? Você não pode usar continuamente, não. Ao menos assim, no primeiro jogo a gente tinha um certo limite, né? Lembrando que a barrinha branca ali é de sangue, a verdinha ali, né, que pra mim tá verde aqui, seria de vigor, né, e a azul ali de especial, que é a nossa habilidade suprema ali, que é essa aqui, ó, Redemoinho Colossal. É bem simplesão, não é muito difícil de entender, mas é bem de boa. Checkpoint. Cristais. Beleza.
Eu acredito que na próxima semana eu vou trazer a versão 3. Se vocês gostarem. E, como sempre, né, galerinha? Dá um likezinho, porque isso ajuda demais, tá, galerinha? Ajuda muito, muito, muito mesmo. Vamos encher o sangue. Beleza. É, toma cuidado eu também, mas... Como que é a versão de PC, galera? Esse jogo não é pesadão, tá? É bem, bem de boa, como a maioria dos jogos estilo anime são bem levinhos. Ajuda aí, né, Manete? Ajuda aí, né? Pronto, cacete, né? Ô, Manete, ajuda aí. Eu tô tomando um couro aqui, galera, porque minha manete não tá muito das boas, não. Então, tô tomando um couro. Thank you.
De boa aqui no meu sangue. Se a minha mané tivesse boa, eu já te teria matado, né? Mas vamos ver. もともとこの塔は人間さんの
の生存環境を再生するための研究施設だったそうです。お、見てこのガイドマップ。火山やら密林やら、この塔の中にいろんな環境が再現されてるみたい。塔の中に火山や密林まである。すっごい広さだね。創造主様ってすっごい人だったんだね。ヌルちゃんたちワーカーの生みの親なんでしょ。はい、創造主様は人間さんの生存環境を再生するためにありとあらゆる研究をしていたそうです。塔のてっぺんにあるマザーコンピュータには創造主様が残した研究データの全てが保存されていると言われています。一説によると人間さんは滅んだのではなく別の世界へ移住したなんて話もあるんですよ。僕たち自身別の世界から飛ばされてきたから否定できないんだけど、普通に聞いたら眉唾物の話だね。だがその話に希望を託すほかないのが現状だ。きっと探しているデータはありますよ。私も探索のサポート頑張ります。よーし、まずは近場を探ってみよう。進めるだけ進んでみましたが、ダメだ。この隔壁を開けるには2つの物理キーが必要みたい。物理キー？ハッキングしたデータによるとこの辺りの区画を管理するワーカー2体が1つずつ持ってるみたい。は？そういえば聞いたことがあります。ピラーには高森と呼ばれるすごく強い警備ワーカーたちがいて塔を守っているのだとは。墓守りに物理キーか。素直に渡してくれるといいんだが。まずは行ってみなくちゃだね。琥珀ちゃんとヌルちゃんはエントランスで待ってて。エントランスには警備メカが入ってこないよう設定されてるみたいだから。また俺たちの後をつけようだなんて考えるんじゃないぞ。なさい。何百年も動き続けてる塔か。どういう仕組みなんだろうね。Tá, vamos. Temos aqui missão, conversar e temos música. Ok, deixa eu ver o que a gente tem aqui mais. As músicas são desbloqueáveis. O legal desse jogo é que ele tá bem traduzido, né? Tá, eu quero ver o menu aqui de armas. Por enquanto só tem uma. Mas tem slots para mais 6 armas aqui. Tá, tem aumento PVP. Itens para a gente poder comprar, né? Dos diamantes que a gente ficou pegando dos inimigos. Tá, tem bastante coisa. Aqui temos nosso nível. O PV, né? Que é o HP. E o PH, né? Que seria o vigor, né? E o próximo nível ali. Missão concluída. Tá, configurações. Missão. Deixa eu ver a voz aqui. Só tem japonês e inglês. Vou deixar em japonês mesmo. Missão de tela. Manual do jogo. E boas. Vamos lá. Vamos pra missão. Tá, vamos aqui. Vamos nesse. もしかして別の空間？
Beleza. Jogos assim, galera, nesse estilo, que estilo anime, são bem difíceis de achar, tá, galerinha? Então, não é tão simplesinho, não é facilzinho de achar. Então, não esqueçam de dar uma valorizada aí no vídeo aí da gente. Dar um likezinho. Porque realmente é bem difícil de achar. Principalmente legendado em português, né? Calma aí. Por enquanto esses dronezinhos, eles não dá dano, por enquanto eles só localizam o inimigo. Por enquanto, tá? Depois eles vão ter outras utilidades. Calma, manete. Ajuda aí, né? Ainda tem um jeito de pegar. Se você tá ali. Tá, eu devo ter habilidade. Os cenários, a gente vai poder voltar neles novamente, tá, galerinha? Então, não tem problema deixar item pra trás, não.
Bora. Agora. Beleza. O esquema, galerinha, é a gente sempre tem que ter pontos, tá, para poder fazer as curas, tá? Beleza. Criei. Valeu, Ina. Eu morri por causa desse Zé Ruela ali. Quando a gente tá assim, galera, é como se estivesse no modo estrela. A gente fica meio que imortal. Agora ferrou. Ah, eu vou morrer com a minha manete pra pular. É uma bosta. Tá bom, né, manete?
Beleza, peguei um bônus. Aí ferrou. Ferrou. Lá indo. Vamos tentar, né? Vou tentar novamente. Obrigado, mané. Tipo, tá bugada. Pra vocês verem o trabalho que dá, galerinha. Grava vídeo. E ainda sofri com uma net ruim pra gravar, mas sempre tentando trazer com a melhor qualidade possível que eu posso trazer pra vocês, que meu PC também não é de, não é potente, de última geração, que tal coisas. Mas eu faço o máximo pra poder trazer uma melhor qualidade aí. Por isso que eu preciso de vocês, pro canal tá crescendo aí e a gente poder tá futuramente melhorando. É... um pouco mais os conteúdos e principalmente os jogos, né? Trazem jogos mais específicos aí. Mas, como sempre, o intuito do canal é trazer jogos indies mesmo e jogos estilo animes e diferenciado aí, que a mídia não... Eu tô tentando, mas a manete não deixa. A manete não deixa. É. Vai ser meio difícil, hein? A gente também pode jogar no teclado, tá? Tá bom, né, manete? Tá bom? Vou tentar ir com... o teclado, né? Porque... também é impossível pular esse negócio aqui. Ah, será que você vai emperrar no finalzinho? Vamos, meu filho. Luta, viu? Vamos, filho. Thank you.
Fazerzinho difícil, viu? Ah, subi de novo. Ah, sacanagem esse aí, hein? Não era habilidade. Foda, né? Ai, que tristeza, subi aqui de novo. É difícil que ele não pula. Muito difícil depender de pulo aqui. É, eu vou morrer, meu filho, porque não tem jeito. Pular com a minha manete aqui é meia coisa de nada. Isso, né? Osso. Ah, é sacanagem. Pra que coloca o trem ali, sendo que não tem jeito da gente pegar? Aí é foda, né, velho? Aí é foda. Coloca o trem de propósito ali, hein? Vamos, manete. Trava não. Ferrou. Manete me deixou na mão. Lugarzinho ruim, viu? キーサイを渡してくれれば。その要求はのめんな。この塔の備品を持ち去るというなら、お前さんは立派な墓暴き。俺に与えられた使命は、塔を狙う賊の排除。そして使命に準じるのが俺たちワーカーの存在意義だ。このデイサイトが全火力をもって掃討する。さあ、構えな。 Pronto.
Ele parece, lembra muito um Android, né, de Dragon Ball. Pode morrer. X ウェポンか。最大チャージまで貯めれば盾や地形を貫通する上に敵に当たると確実
Beleza. Beleza, vamos pra última missão aqui. E a saideira. Tá, vamos pegar carga apocalíptica aqui. Que é uma outra habilidade. Tá, esse aqui vai ser pra cima. Pra baixo. Beleza. Tá, vamos comprar. Coletar itens. Automaticamente. Que isso aqui me ajuda muito. O resto tem que ter grana. Beleza. Beleza, agora temos uma outra habilidade ali, né? Não destrói não, meu amigo. Quem vê jura que a gente tá no Brasil, né? Bom, galera, eu acho que deu mais que tempo aí pra gente pegar esse jogo. É um jogo muito massa, muito foda. É, mesmo aí tendo esses probleminhas com a minha manete aí, o jogo responde muito bem os controles, tá? Super de boa pra responder os controles, o gráfico é da hora, a música também é muito massa. E como eu disse, ele é estilo anime, então vocês vão conhecer a história à medida que vocês forem jogando. Então não tem muito o que eu ficar spoilando sobre o jogo, mas o jogo realmente merecia um conhecimento maior, porque realmente é um jogo muito massa. Mas... Mas é isso aí, galerinha. Bom, enfim, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E
Ajude com esse vídeo pra gente possa estar aí melhorando o canal e conseguindo mais inscritos pra poder trazer mais conteúdo como esse aqui. Depende de vocês aí, o nosso crescimento do canal. E futuramente a gente vai trazer uma webcam também pra poder vocês me verem e participar um pouco mais da nossa jogatina aí, com as reações, né? Vai ser complicado, manete, complicado. Então é isso aí, galerinha. Lembrando aí que eu sempre deixo todas as informações do estúdio, da desenvolvedora e um pouco mais da história do jogo na comunidade aí do YouTube, tá? A gente tem a comunidade do próprio canal, vocês dão uma olhadinha aí. Vai estar escrito comunidades, vocês vão na comunidade e vai ter lá mais a história do jogo, galerinha. Tá? Isso eu deixo, é a paz da minha... a minha jogatina. Então é isso aí. Kotaro Hito Chris saindo aqui. Falou, até mais. E sayonara. ハッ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 ハ
Oh, yeah.